E aí, família, família, sejam bem-vindos, Kinga Pedro TV, estamos no ar, e mais uma vez, estamos aqui, para a família, antes de começarmos, ajuda mesmo o canal a crescer, subscreva-te aí ao canal agora, põe aí um like neste vídeo já agora, faça a tua subscrição, partilha a cena, ajuda-nos a crescer, mano. Sem vocês, nós não existimos e nós estamos aqui a fazer esse mamba custo zero, é mesmo porque você está aí assistindo. Não, já entraste até aqui, não faz sentido nenhum. Mete um like mesmo no mamba, partilha a cena, ajuda o people a ter noção da existência desse canal, estás a ver, né? Yeah. Epa, mais uma vez estou no buff, o cara sabe como é que é, pode ouvir um barulho daqui e dali, epa, mas já sabes como é que funciona, mano. Isso aqui é inevitável, estás a ver? Hoje, mais uma vez, estamos aqui para falar sobre mais um tema que tem a ver, mais uma vez, com hip-hop. Hoje vamos falar do sorteio dos oitavos de finais da RRPL, sétima temporada 2020. Yeah! Vamos saber qual será o emparceramento dos oitavos de finais e tentar também aqui falar um bocadinho de quem serão os favoritos a passagem para os quartos de finais. Mas antes de mais, como vocês podem ver aqui, estou aqui com o chapéu do Monique Aguadi e tal, t-shirt Aguadi, chapéu Aguadi. Família, se você quer ter um chapéu desta marca, é nacional, mano, mambo original, podem ver, estás a ver? Mambo mesmo original, estás a ver? Yeah. Queres ter um chapéu bonito como esse, várias cores, pá, 5.500 kwanzas, tens o chapéu, marca Aguadi, é uma marca nacional, pá, tem t-shirt, tem chapéu, mano, o chapéu é dope, yeah, é mesmo, tipo, como vocês veem aqui, estou com um look muito fodido. E yeah, a família, 5.500, quem quer ter chapéu, pá, tem um chapéu. O contato é 912-86-86-40. E se você é um jovem empreendedor, não estás a começar agora, queres divulgar a tua cena, queres partilhar a tua cena, epá, vamos fazer aquela parceria, estás a ver? Eu ajudo o teu negócio a crescer, tu ajudas o canal também a crescer. Então, podes entrar em contato conosco pela mesma via, que é o 912-86-86-40, ou então procurar-nos nas nossas páginas, nas redes sociais. Facebook é Kinga Pedro, Facebook podes procurar pela conta Kinga Pedro ou então a página Kinga Pedro TV, Instagram arroba Kinga Pedro e Twitter é arroba Kinga Pedro também. Como eu estava a dizer, foi então feito um emparceramento com os oitavos de finais da RRPL, ao contrário daquilo que já tinha se dito, não é? Muita gente estava à espera, por exemplo, a quando do sorteio da fase de grupo, pelo facto de termos aqui gladiadores, que a ideia que o People teve, como aquilo foi feito em sistema de grupos, quer dizer que os gladiadores poderiam defrontar-se entre si, ou então, num grupo de quatro elementos, como estava constituído, os dois vencedores haviam de se defrontar para ver quem passava a outra fase, mas não foi isso que aconteceu. Por quê? Porque, por exemplo, no grupo do Kangaji, nós tivemos o Coronel Bernardo Kangaji, tivemos o Baba Lux e também tivemos o Climax. O Climax e o Baba Lux perderam, mas o Coronel Bernardo e o Kangaji venceram. Quando muita gente esperava ter uma batalha entre o Kangaji e o Coronel Bernardo, eis que a regra do jogo mudou completamente e nós não teremos uma batalha nos oitavos de finais entre do Coronel Bernardo e Kangaji. Vamos então primeiro apresentar-vos os emparceiramentos. Temos como primeira batalha já confirmada, desculpem, Paizão Coronel Bernardo, é a primeira batalha que já está confirmada. A segunda batalha que já está confirmada é a batalha que opõe o Yafapi. Para quem sabe, o Yafapi é um novato, mas que tem vindo a crescer muito. O Yafapi vai defrontar nada mais nada menos que a GUMC, não é? Coronel Bernardo vai, o Yafapi vai defrontar a GUMC. Depois temos também a batalha que ainda muita gente não sabe, mas eu já sei, fontes de enigmas. Benilson Skinny Kanga G, apontem bem, Benilson Skinny Kanga G. E a quarta batalha que já está também confirmada para os oitavos de final, tem a ver com Brasa e o Panche Laneiro, a.k.a. King Buma, rei da Esparta. Vamos então começar a falar por esta última batalha, em relação a esta última batalha. Que
Em termos teóricos, é a batalha mais, é a que se prevê ser a mais equilibrada dos oitavos de finais. Porquê? Porque o Punchline é nada mais, nada menos dos 4 melhores rappers de batalha até agora, bastante consistente. Já esteve em duas finais, se a memória não me falha, uma com o Mente Mágica perdeu e outra com o Salomão também perdeu. Vai defrontar o Brasa, que é nada mais, nada menos do que um dos melhores no que diz respeito à profundidade da escrita. Ainda viu-se nesta última batalha que ele teve com o Oregon, shout out para o Oregon, e subsaiu-se muito bem. Pelo que eu saiba, posso estar errado, mas eu nunca, acho que os dois nunca defrontaram-se na RRPL. Depois também vocês podem me corrigir se eu estiver errado. Mas num vídeo publicado pela RRPL que eu tive acesso, o Brasa está muito motivado para ganhar o Punchline, porque é muito queixo que vai cair. Epa, a RRPL tem estado a agregar muito valor. Então, para ele, é nada mais, nada menos do que cumprir um calendário. Mas para o King Buma, que é o Punchline, que vive também desse mambo, e todo mundo sabe, é um mega batalhador, além de ser um grande rapper, também é um bom gladiador, tem estado à procura da sua... da sua coroa, da coroa que lhe pertence. E numa temporada em que nós não temos o Mente Mágica, não temos o Salomão Rei, que já foi eliminado, não temos o Tanaisi, o Punchline é nada mais, nada menos, a par do Kanga G, os dois principais candidatos, os dois principais não, dois dos três principais candidatos à conquista da coroa, sendo que o principal favorito, no meu ponto de vista, é o Mil Gigas, por ser o rei do rompimento. O rei é sempre o favorito número um, estás a ver? Depois, na lista de favoritos, temos o favorito número dois, que é o Kanga G, pela popularidade, por aquilo que ele fez o ano passado. E o terceiro melhor, do meu ponto de vista, o terceiro principal candidato a vencer essa cena, é o Punchline. No teu ponto de vista, entre o Punchline e o Brasa, quem será o vencedor? Nós vamos fazer a análise da ação dessa batalha quando o resultado for divulgado, para vocês também apresentarem o vosso ponto de vista, se o resultado foi justo ou não. Outra batalha que antevê ser também uma batalha muito equilibrada, tem a ver com a batalha entre o Yafapi e a GMC. A GMC é nada mais nada menos que a menina mais quente do jogo, que muitas vezes tem enfrentado rapazes e também levado vencido, é das melhores que temos no jogo. E o Yafapi, que é um novato que traz um estilo, como ele diz, não vou pronunciar porque vou errar, acho que ele fala horror, horror, não vou pronunciar, vou errar. Yeah, mas ele traz um estilo meio satânico, assim, um esquisito, estás a ver? Mas é um mambo que o tipo gosta de diferença, então poderá ser uma grande batalha. Nesta batalha, tal como na batalha entre o Salomão e o Punchline e o Braga, acho que não há favorito claro, não há favorito claro, independentemente da GMC ter mais estrada na cena, mas o Yafapi é muito imprevisível e qualquer um dos dois também poderá vencer a semelhança da primeira batalha. A terceira batalha, que será muito equilibrada, eu não sei se é pelo desequilíbrio, se assim posso dizer, opõe o Coronel Bernardo e o Paizão. Eu acho que nesse momento qualquer gladiador que enfrenta o Paizão tem 99% de chance de vencer. E o Coronel Bernardo, não tenho dúvidas nenhuma que ele vai passar por cima do Paizão e neste momento já está nos quartos de finais. Eu não estou a ver o Paizão a passar pelo Coronel Bernardo, a menos que o Paizão faça aquilo que o stand-up fez. Pá, o stand-up é fraco, mas é um fraco que revisou um coxito, escreveu mais barras e pronto. Apareceu um coxito forte, mas foi atropelado. Pronto, se ele mudar o estilo dele de rompimento, pá, acho que pode tentar ter por aí uns 10% de chance, mas a continuar com o mesmo estilo que sempre lhe foi característico, o Paizão está completamente eliminado. Outra batalha também que já está definida e que também nós podemos aqui apresentar os nossos prognósticos, opõe o Kanga G e o Benilson Steam. O Kanga G, qualquer gladiador que enfrenta nesse momento o Kanga G é sempre favorito pela popularidade, pela insanidade e mais. Ele afirmou na última batalha que quase todos os gladiadores hoje em dia se inspiram nele porque também transportam a insanidade nas suas batalhas, coisa que foi ele que trouxe na RRPL. Nesta batalha com o Benilson Skin, eu acho que o Benilson Skin tem uma tarefa muito difícil. Será quase impossível o Benilson Skin ultrapassar o Kanga G. Se o Kanga G se apresentar
ao mesmo nível que ele apresentou-se com o climate. Mas esta quarentena tem provado o contrário, tem provado que todos os gladiadores, independentemente de ter estrada ou não, têm estado a escrever muito, então qualquer um dos niggas pode vencer. Ou seja, aqui nós podemos até atribuir 80% de favoritismo para Kangaji e 20% para o Benilson Skin, mas isso não é taxativo. Num dia mau para o Kangaji, num dia mau para o Kangaji e um dia espetacular para o Benilson Skin pode vencer, família. Pronto, então, resumo das primeiras batalhas que já estão definidas. Paizão vai batalhar com o Coronel, Coronel Bernardo, na ótica do nosso canal. O Coronel Bernardo tem 99% de chance de vencer essa batalha. Outra batalha opõe Panchilaneiro e Brasa, que aqui no nosso ponto de vista são 50% para cada um, acho que está repartido. A GeoMC e o Yafapi, vamos aqui atribuir 60% para Geo e 40% para o Yafapi, por ser um novato, mas o Yafapi também pode vencer a batalha. Entre o Kangaji e o Benilson Skin, podemos aqui atribuir 80% de favoritismo para o Kangaji e 20% de favoritismo para o Benilson Skin. Para além dessas batalhas dos oitavos de finais, ainda temos outras batalhas da fase de grupos. Por exemplo, ainda não, o Mil Gigas ainda não batalhou porque vive em outra província e por causa da cerca sanitária não pode deslocar do Luiz para batalhar em Luanda. O Brasa, o Young Black, desculpem, está em Malanje, também não pode vir para Luanda para batalhar. E o Terence, que já passou porque o seu adversário, que é o OIM, desistiu. O OIM que teve um comportamento um comportamento bué gato. Acho que devia fazer um pedido de desculpa a todos os seus fãs, a todos os fazedores da RRP, porque o Terence acabou por transitar para outra fase sem sequer ter batalhado, estás a ver? Então, a par desses gladiadores, ainda falta também o Magnata, que vive em Benguela, que também ainda não batalhou. Ou seja, se a memória não me falha, o Young Black vai batalhar com o Tango MC, o Dario Invencível vai batalhar com o Mil Giga e acredito eu que o Magnata vai. Pronto, agora ajudem-me, mas não estou aqui a me lembrar do adversário do Magnata, mas caso eu lembre, eu depois vou deixar aí nos comentários, tá, família? Então, esta foi a nossa análise. Estejam atentos ao nosso canal. A qualquer hora que soltarem a batalha, nós vamos poder analisar ao pormenor e vamos tentar esmiuçar com muita calma para sabermos se o vencedor foi justo ou não. Na ótica do nosso canal, Kinga Pedro TV, os três principais candidatos à coroa do Rei do Rompimento deste ano são, número 1, em primeiro lugar, Mil Gigas, por ser o Rei do Rompimento. Número 2, Kangaji, por ser o gladiador mais popular do jogo e, nesse momento, também o nigga mais irreverente do jogo. Em terceiro, Panchilaneiro, pela longevidade que o nigga transporta, pelo tempo de estrada, ainda continua a ser um dos melhores. Candidato a melhor gladiador do ano. Candidato a melhor gladiador revelação, é assim que se pode dizer. Candidato a gladiador revelação, no meu ponto de vista, tenho dois. Esse é o do nosso canal, Kinga Pedro TV. Dois, que são Coronel Bernardo, é o principal candidato a gladiador revelação. E a seguir é o Yafapi. Ou seja, o Yafapi, se passar pela GOMC, não tenho sombra de dúvida que poderá ser um dos candidatos a gladiador revelação. Pela irreverência, pela sua irreverência, pelo estilo, pela forma, pela maneira de rimar que ele trouxe na liga, uma forma que ninguém ainda tinha trazido na liga, e isso é muito bom. Estamos juntos, família, não se esqueça, quero um chapéu de marca, um chapéu muito fixe, tal, made in Angola, Kinga Pedro TV, a promover a cena. Nós fizemos a parceria com o músico Água G. Queres ter uma t-shirt bonita como esta, da marca Água G, ou um chapéu da marca Água G? É simples, mano. Entre em contato com os números, pelo número 912-86-8640, ou podes mandar um e-mail para kingapedro@hotmail.com. Deixe o seu pedido, em menos de 48 horas, tens o teu chapéu da marca Água G
ajuda a cena a crescer. Epa, é um chapéu extremamente quente, vocês podem ver. Estou mesmo tipo um americano, estás a ver? É um mambo bem fodido. Estamos junto, família. O resto é história. Shout out para o meu nigga Estrago Bicheira, que completou mais uma risonha primavera. Estou contigo, meu mano. Até Deus nos levando. Somos sangue. Começamos junto esse projeto também. Também fazes parte desse projeto, fazes parte desse projeto. E não há como esquecer. O canal Kinga Preto TV deseja-te muitos anos de vida para continuar a ser o nigga que és. É pá, um desejo meu que diminua a cabeça e o nariz. O resto, estamos junto, meu tropa. Adilson Kiteika, estamos junto, manji. Via para todo mundo, nigga, mão puto, AP, mão nigga da unidade 79. Brevemente a vossa entrevista vai passar. Mão nigga Farai, Kelson, a.k.a. Veneno. O resto é história. Vazamos.